Meu processo criativo é um processo que eu procuro que seja o mais espontâneo possível. E que eu procuro que seja o menos doloroso possível, o menos sacrificado possível, porque eu não acredito que a dor seja necessária para criar. Entendeu? Devo dizer isso antes de mais nada. Muitas vezes parece que minha experiência prova o contrário. Então, isso pode ser até, muita gente pode até achar engraçado ouvindo isso. Infância boa, normal, muito assim, pouco reminiscente assim de imagino assim de eras feudais, porque eu sempre tive muito espaço para eu e meus irmãos para a gente se mexer, tinha casa secreta nas árvores e em Teresópolis, quando a gente passava sempre os verões lá, sempre se embrenhava sempre uns matos, entendeu? Então isso me marcou muito. Naquela época era a classe média dos anos 50, vivia assim. Entendeu? A classe está bem, a minha devia ser um pouco mais abastada, talvez, mas nem tanto. Certamente foi uma infância mais privilegiada que a da maioria, sem dúvida, mesmo para aquela época. Mas foi assim, aí numa certa época, aí, colégios na Zona Sul, vida de adolescência na Zona Sul, enfim, típica dos anos 50, debaixo daqueles mesmos mitos da época, de Virginia Alânia, a Marilyn Monroe, a tudo mais, enfim, Oscarito, o Grande Otelo, Zé Vasconcelos, grandes cômicos da Praça Tiradentes, eu ainda peguei a Praça Tiradentes, me lembro, entendendo, me lembro assim de uma das piadas assim, entendendo, logo o cara, o apresentador falava assim, era porque eu cheguei na Praça Tiradentes e respirei aliviado, aí todo mundo caía na gargalhada, eu gostava desses trocadilhos assim, respirei aliviado, entendeu? E foi muito tudo normal do ponto de vista de pai, de mãe, de pais e mães que sempre viajavam e para os Estados Unidos e para a Europa e traziam malas cheias de brinquedos para a gente e tal, entendeu? E a gente vai ficando adolescente até que pede um dia uma arma de caça submarina, que aí veio da Itália, entendeu? Trazida para um piloto da Panair e aí a gente se torna pescador de mergulho. Foi um processo complexo, foi complicado porque eu tive que dar uma volta de uma mentalidade completamente straight, assim, voltada para coisas muito do establishment, aí era diplomata e tinha, me formei em advocacia, não foi como meu irmão, que sempre foi artista. Meu irmão, não, sempre foi artista já no Daniel, assim, no ginásio. Era desenhista, já se via, entendeu? Eu não. Eu tive uma ruptura, tive que foi quando coincidiu com a análise, do qual faziam parte Marina Colaçante e Ira Etz, por exemplo. E, coincidentemente, todos fizemos análise com o mesmo analista. Foi um momento em que a análise foi introduzida no Brasil. O analista, esse analista, ele era absolutamente revolucionário, porque ele, numa palestra da PUC, na época, ele defendeu a normalidade de ser gay, por exemplo, de ser homossexual. Um espanto naquela época, um cientista declarar uma coisa dessa. O Brasil é muito pudico, entendeu? É muito cheio dessas coisas. E naquela época também convenhamos que também no resto do mundo também não era muito melhor, porque hoje você ainda vê essas coisas todas espalhadas por aí. De qualquer maneira, foi revolucionário. O que a gente fez naquela época foi realmente fantástico. E foi muito difícil. Foi muito difícil porque o regime político era brabo, brabo. A gente aprendeu a sobreviver num clima de campo de concentração. O país era um campo de concentração. Você tinha que dissimular o que você era. E a gente é que não percebia isso. Hoje, vendo em retrospecto a cara da gente, como a gente era, estou te falando,
inclusive, que agora eu revi Doces Bárbaros e não é uma questão de querer elogiar o que fez, não, não. Me impressionou demais o que era a época, a vida nos anos 70 no Brasil. Entendendo? Então, isso me levou ao cinema, porque o cinema representava um mundo de liberdade, onde você podia ser você próprio, onde você não precisava se submeter a exigências inteiramente descaracterizadoras e loucas. Entendeu? Era um dos poucos meios de se manter são. E eu não me arrependo, não. As dificuldades foram imensas, mas eu não me arrependo, não. Graças a Deus. Eu fiz dois filmes, eu me iniciei na carreira do documentário e me orgulho muito disso. É uma coisa que me dá muita confiança, porque me deu uma familiarização com o fazer cinematográfico, físico, técnico, entendendo? Sabe? Eu fui técnico de tudo, entendendo? Doces Bárbaros, eu fico envergonhado quando eu olho, morro de vergonha, meu nome está em tudo que é a função técnica, entendeu? Fotografia, som, roteiro, produção sozinho sempre, entendeu? Então, o documentário tem essa, é uma grande escola, e depois é uma grande escola de experimentação de linguagem. Ela te liberta, entendendo, das imposições, entendendo, da linguagem ficcional, das limitações, os cerceamentos da linguagem ficcional, que são, em muitos casos, extremamente pesados, redundantes, chatos, entendendo? Lembram telenovela, entendeu? E o documentário não te dá uma agilidade de linguagem muito grande. O documentário de câmera na mão, entendendo? E os dois, agora os dois filmes são filmes de ficção. O segundo, entendendo, no Corações a Mil, é com atores, inclusive, com Regina Casé, o primeiro filme de longa-metragem de Regina Casé. Quer dizer, outra, ela fez participações pequenas em outros filmes. O primeiro filme que ela faz o papel principal é Corações a Mil, junto com o João Barcelos, que era um ator experimental, um ator bertolucciano, um ator, entendendo? O Joel tem uma. E eu é um filme que eu gosto muito, Corações a Mil, embora tenha sido muito mal compreendido.